olhando para Nossa Senhora. Ó Mãe, livrai-nos desta pandemia. Trabalho aos desempregados, saúde aos enfermos. Fé e esperança aos desesperados. Reconciliação para os casais. A paz entre as famílias. A superação da dor e da perca. A libertação da ansiedade e da depressão. Da frieza e da indiferença religiosa. Livrai-nos, ó Mãe, do egoísmo, da maldade, de todo ódio, de todo sentimento ruim. Dai-nos a paz, ó Mãe. Cuida, ó Mãe, do nosso Papa Francisco, na realização do sínodo para uma igreja sinodal, de comunhão, de participação e missão. Cuida, ó Mãe, do nosso Bispo Dom Magnus, nosso pastor e pai, dessa nova diocese, 11 anos de diocese. Cuida, Senhor, do nosso clero, das vocações, das religiosas. Ó Mãe querida, Imaculada, cuida da diocese de Caruaru, dos padres de Caruaru, de Dom Rui, o Bispo de Caruaru. Cuida, ó Mãe Imaculada, dos pais e mães de família. Cuida das crianças, dos jovens. Cuida de Araripina, cuida do nosso Brasil. Ó Mãe, nós te pedimos, levantando as velas, nós te pedimos, ó Mãe, cuida de cada um de nós. Cuida dos nossos representantes públicos, dos pobres, dos profissionais da saúde, dos professores, dos comunicadores e radialistas. Cuida, ó Mãe, de todos os que nos ajudam, dos pedreiros, dos nossos voluntários, das mulheres, guerreiras mulheres. Cuida, ó Mãe. Viva a Imaculada Conceição!